alto. Agora há pouco, presta atenção, bota a imagem na tela, Júlio. Agora há pouco, dois casais assaltaram uma loja de joias por volta de meio-dia, era 12 horas. A galeria, me dá a imagem aqui na galeria, olha aí, ó. A galeria Augusto dos Anjos aqui no centro de João Pessoa, já sei até onde é, Júlio. Já sei onde é, olha aí, ó. Câmeras de segurança flagrou tudo, inclusive um dos homens estava vestindo a farda da Polícia Militar do Estado da Paraíba. Eles se disfarçaram em frente à loja, entraram na joalheria, né? Um deles anunciou o assalto, eles fugiram levando joias, celulares dos funcionários. A Polícia Militar foi acionada, está à procura desses criminosos aí, ó. Isso agora há pouco, 12 horas. Por volta de meio-dia, se você tiver alguma informação que leve a localizar esses aí, ó. Ó, Júlio, são esses aí mesmo, né, Júlio? Olha aí, ó. Esses dois casais aí, atenção, esses dois aí, ó. Atenção, atenção aí, ó. Ô, Júlio, esse meio calvo aí não parece com aquele do assalto do Boticário? Esse calvo aí, rapaz, olha, quando eu olho com afeição, eu não esqueço, não. Esse meio calvo ali não parece com aquele assaltante chupetinha que assaltou o Boticário? Ó, o carequinha ali, o chupetinha, o da cabeça calva ali, ó. Ó, preste atenção, ó, esse aí, ó. Esse aí, botou o óculos, ó. Ele não parece com o assaltante do Boticário daquele dia. Olha aí, ó, é o mesmo, rapaz. É o mesmo, e ela é a mulher também do assalto do Boticário. Atenção aí, esse assalto foi agora há pouco, no centro de João Pessoa. Estão assaltando na galeria Augusto dos Anjos aí, ó, no centro de João Pessoa. Estão assaltando, fim da meio-dia. Era 12 horas e 3 minutos quando assaltaram, olha aí. Ó, um casal entrou, disse que tinha um homem fardado de policial. Roupa de policial, isso aí, ó, olha aí, ó, isso aí, ó. Esse calvo aí, Júlio, procura lá nas imagens lá do assalto ao Boticário lá, naquele dia lá. Uma loja que foi assaltada, foi em Cruz das Armas, foi? Foi em Sapé, não foi? Foi aonde, hein? Sapé, foi? Olha aí, assalto aí, ó, o assalto, mais um assalto, dessa vez no centro de João Pessoa. Ó, aquele ali, ele tava fardado, ele estava de coturno, dá pra ver aí, ó, tá de coturno. Vai devagarzinho aí, Cacá, vai devagarzinho, Cacá, solta devagar aqui, que vai, Quilha. É Quilha e Cacá agora, devagarzinho aí, ó. Esse casal, esse aí, ó, esse aí, ó, esse aí, ó. Esse aí, meio calvo, ó, esse aí, ó, ó. Ele, rapaz, olha, pode não ser, mas é o mesmo chassi do assaltante da loja de perfume lá. É o mesmo chassi, rapaz. Ó, no centro de João Pessoa era 12 horas em ponto. É o que eu tô dizendo. Ó, se você tá notando, é muito assalto em João Pessoa. É muito assalto na Paraíba, tá tendo muito assalto. Dois casais, porque quando chega numa loja, numa joalheria, não vai despertar. Olha aí, esse aí, ó, esse aí, ó. Esses dois casais aí. Dentre eles, ó, um tá vestido de roupa de polícia aí, ó. Chega vestido de polícia, bem recebido, tá? Agora aí, a polícia, olha aí, agora tu pegasse em bomba, viu? Porque a polícia agora, pra vestir o manto sagrado da honrosa Polícia Militar, agora tu pegasse em bomba, viu? Agora tu pegasse em bomba. Esse assalto, deixa eu trazer aqui, esse assalto agora há pouco, no centro, na galeria aqui em João Pessoa. E um pequeno detalhe, só pra eu fechar aqui, ó. Esse assaltante aí, ó, ó, esse aqui, ó. É o mesmo chassi do que assaltou a loja de perfume. É o mesmo chassi de borboleta, tá? Ah, lembra, parece, com um chupetinho que assaltou naquele dia, ó. É a cara. Deixa eu voltar pra cá. Hoje também é dia.